Quais são, né, as maiores dificuldades relacionadas ao fazer missões que você, como alguém que tem experiência nisso, que ensina outros missionários, quais são essas maiores dificuldades que nós podemos destacar aqui? Sabe que quando as pessoas me perguntam isso, a pessoa que sente chamado por Deus e quer saber como que é chegar no campo e começar a fazer missões, eu diria que para a maioria o que preocupa talvez a questão a distância da família, a questão de levantar sustento para fazer o trabalho, a própria logística, se for um campo transcultural, grande distância, essas coisas são desafios. Mas eu vejo que o maior desafio é algo que é percebido muitas vezes somente depois, ou seja, as diferenças culturais que o povo vai ter. Normalmente, a pessoa que sente chamado para missões vai pensar: eu quero pregar lá da mesma forma que eu prego aqui, seja que for a maneira, mas eu quero fazer lá o que eu tenho visto Deus fazendo aqui mesmo. E o contexto vai indicar o que é bom, o que pode ser transmitido da mesma forma, e também o que não deveria ser transmitido da mesma forma. Não estou falando do conteúdo da mensagem, mas estou falando da metodologia. E muitas vezes a pessoa precisa se adequar à pessoa, o ouvinte, para ele ajudar o ouvinte a entender, compreender a mensagem. Isso é um trabalho formidável mesmo. Exige muita atenção, muita dedicação, e é um trabalho desgastante. Muitas pessoas não conseguem fazer ao ponto que eles gostariam. Às vezes, implica numa retorno do campo, porque pode ser um tanto frustrante. O povo é muito resistente, mas talvez porque o próprio missionário não se adequou, não adotou alguns costumes ou se contextualizou a cultura. Então, esse, para mim, eu vejo como o maior desafio do missionário. É, quando você fala assim, eu lembro do filme sobre a história do Hudson Taylor e como ele sofreu ali naquele início para se adaptar à cultura em que ele estava ali na China para falar do Evangelho. É, no filme já é interessante perceber isso, eu imagino você sentir na pele, né, essas dificuldades de uma questão de uma cultura bem, bem diferente.